Doutor, fui diagnosticado com bruxismo. O que é que causa esse tal desse bruxismo? Calma. Antes de mais nada, eu te peço para deixar o joinha, o like aqui no vídeo e também se inscrever no canal, assim é a maneira que vocês têm para me ajudar a crescer o canal, gente. Eu te peço isso, não é à toa, é para me ajudar a crescer o canal, então joinha, like no vídeo, também se inscreva, ative o sininho de notificação também para não perder nada. Gente, o que causa o bruxismo? Bruxismo, primeiro vamos saber que é o ranger de dentes. Ele pode ser consciente ou inconsciente. Normalmente aí, pode perceber que quando você está estressado no trânsito, você está apertando os dentes. Então isso aí é uma coisa que o estresse está te causando pelo trânsito ali, você está no trânsito ali, estressado, estão te xingando, você cortou a frente de alguém e você está apertando os dentes aí e de repente está com dor facial. Esse é um bruxismo diurno, até inconscientemente mesmo, diurnamente. E o bruxismo também pode ser, na maioria das vezes dos casos, ele é noturno. Pergunta para o seu namorado, para a sua namorada, para o seu marido, para a sua esposa, alguém que você durma junto aí, ou se você divide apartamento, eu não sei da tua vida, mas pergunta para alguém que você durma se durante a noite essa pessoa está ouvindo barulhinho de helicóptero ali, batendo o teu queixinho, ou um som estranho do ranger de dentes aí que vem de você. Pergunta para essa pessoa que dorme com você se você está rangendo os dentes de madrugada. Isso é o ato involuntário inconsciente do ranger de dentes. Ah, doutor, beleza, lá no trânsito eu estava estressado por causa do trânsito. E à noite? Eu estou dormindo, eu não estou estressado com nada. Não, aí que você se engana. Muita gente aí que desenvolve o bruxismo noturno é porque ela leva uma vida estressante ou no trabalho, ou porque o marido não colabora, a esposa não colabora, tem uma vida estressante com o filho, conta para pagar, não tem um espírito leve, ou está passando por algum problema, morte de um ente querido, ou seja, algo emocional. Tanto no diurno, como eu falei do trânsito, quanto no noturno, perceba que o fator é o estresse. É emocional. Então o que causa o bruxismo, o ranger de dentes? Um fator emocional. Quer um conselho? Leva a vida mais leve. Nada vale tanto a pena se preocupar, gente. E normalmente os nossos problemas, eles se resolvem por si só, muitas vezes ao longo do tempo. Deus encaminha de colocar as coisas no seu lugar. Então tente aí tomar um espírito mais leve. Eu sei que muitas vezes não é possível, às vezes perdemos um ente querido e vem uma situação triste, emocional, ou alguém nos decepciona, mas tenta encarar a vida no que você pode, tenta encarar a vida de uma maneira mais leve para que você não desenvolva o bruxismo. O que causa o bruxismo? Fator emocional, fator de estresse, com certeza um fator psicológico e emocional muito forte em ti. Teremos outros vídeos com sintomas do bruxismo, o que causa o bruxismo, como tratar. Esse vídeo é especificamente para você conhecer a causa do bruxismo, por que você desenvolve o bruxismo. Gostou? Não esquece o joinha e o like no vídeo, também de se inscrever no canal para não perder nada e como eu te pedi para ajudar a crescer, né, gente? Um grande abraço e até a próxima. Me conta aí nos comentários se você sofre de bruxismo, eu quero saber. Um grande abraço.